Tô morrendo, tô morrendo toda hora, velho. Não foi suficiente. Checkpoint, checkpoint. Eu preciso desse checkpoint, please. Ah! Estou aqui de volta. Faz direito. Faz direito! Pronto, estou aqui. Agora tem que ir. Lentinho, um pouquinho lento. Você passou o checkpoint de novo. Não, eu tenho que marcar aquele checkpoint. Ah, agora sim. Muito bem, agora vai. Essa... Sonic, você tá fazendo isso de propósito, né? Essa não foi o suficiente. Vou tentar pela minha última tentativa, senão eu desisto. Vamos lá. Ah, só falei porque eu falei minha última tentativa, né? Checkpoint. Ah, só porque eu falei checkpoint, né? Que eu falei quando é a minha última tentativa. Ah, tá. Tá difícil aqui. Outra coisa que é muito difícil. Pronto, aqui. Tô quase desistindo. Minha última tentativa, hein? Última tentativa. Ok, esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Deixa o like, inscreva no canal e fui.